confortáveis para você e sua família chegarem mais rápido. Novo sistema de transporte de Curitiba para sua família. Aquele beijo. Sarita reencontrou sua mãe que tinha desaparecido há muitos anos. Eu pensei que a gente nunca vai. Camila está tentando se reaproximar de Ricardo. Imaginei estar sentado aqui, comendo uma refeição preparada por você. E a luta de Vicente para conseguir se recuperar. Olha, esquilo, joelhos, para estudar no teu caso.